Chegou aqui a que horas para estar aqui na linha da frente? Chegámos aqui por volta das 2 da tarde ali atrás, tivemos à espera 1 hora ainda para entrar e assim que conseguimos entramos logo para estar aqui já. Porquê? Se pudesse dizer uma mensagem a alguém daquelas pessoas que estão ali em cima na varanda da Câmara Municipal, o que é que dizia e a quem? Ninguém específico, todos são do Benfica, o Benfica é de todos. A conquista é de todos, não é só de um. A conquista é dos jogadores, é dos adeptos, é da equipa técnica, da direção. Todos lutaram para isto, nós apoiámos e foi assim que conseguimos. Atenção agora, mais um momento de ganho! Agora com Gonçalo Ramos, que acabou por ficar em segundo lugar na lista de melhores marcadores. Florentino, mais um jogador formado na formação do Sport Lisboa e Benfica. Já aqui... Chalana, e como pequeno genial tinha orgulho do trabalho feito na formação do Sport Lisboa e Benfica. David Neres. Todos os jogadores, não sei se os adeptos do Benfica vão falar em todos, mas já há muitos a serem falados.
depois é preciso é o cântico pegar, porque há muitas pessoas a quererem saudar, em especial vários jogadores. Mas agora Samuel Soares também, ele que entrou nos últimos minutos da última jornada. Roger Schmidt acabou por também colocar em campo Samuel Soares. E ouçam os adeptos do Benfica. Continuar a ouvir os benfiquistas. Porquê é que estás aqui? Porque sou do Benfica e amo o Benfica. E foi preciso chegar muito cedo? 2 horas antes para estar aqui. Está aqui hoje? Comemorar 4 anos que ficamos à espera. Hoje é aproveitar o último momento de festa. A partir de amanhã é começar a pensar no 39. Na sua opinião, o que é que foi fundamental para esta conquista? Eu acho que a equipa teve até à paragem do Mundial muito bem e bem encaminhado o título. Depois teve aquela quebra e acho que aquele terceiro golo a acabar o jogo em Milão foi o clique que faltava para a equipa reanimar e voltar a erguer-se, e a partir daí o título começou a ficar mais perto. Se pudesse alguma mensagem a alguém específico ou a todo o plantel, o que é que dizia? Ao Schmidt. Continuar a ouvir adeptos do Benfica. Uma mensagem para alguém. Para algum deles. Uma mensagem para algum deles. Porquê é que está aqui hoje?